começar com a laçada. Agora faço 40 pontos de correntinha. Agora venho no terceiro ponto da correntinha e faço um ponto médio. Faço o mesmo no ponto seguinte da correntinha, faço outro ponto médio. E vou fazendo ponto médio em cada ponto da correntinha. Vou seguindo desse modo até chegar no final dessa correntinha, preenchendo ela toda com pontos médios. Agora que eu já cheguei no final da correntinha e completei ela toda com ponto médio, um ponto médio em cada ponto de correntinha, viro a peça e faço 3 pontos de correntinha. Conto 2 pontos médios, 1, 2 no terceiro, faço um ponto baixo. Faço novamente 3 pontos de correntinha. Pulo 2 pontos de base, 1, 2 no terceiro, faço um ponto baixo. Faço novamente 3 pontos de correntinha. Conto 1, 2 pontos de base no terceiro, faço um ponto baixo e prendo a correntinha. E assim eu vou seguindo até chegar no final dessa carreira. Vão totalizar 13 correntinhas dessa. Agora que eu cheguei no final dessa carreira e fiz as 13 correntinhas e prendi elas, viro a peça, venho aqui dentro da correntinha e faço um ponto alto. Agora faço mais 6 pontos altos, totalizando 7. Venho aqui entre uma correntinha e outra, no ponto baixo que prendemos a correntinha e faço outro ponto baixo.
Agora venho dentro da correntinha e faço 7 pontos altos. Venho nesse ponto baixo que está entre uma correntinha e outra e faço um ponto baixo. Venho dentro da correntinha e faço 7 pontos altos. Prendo aqui a pétala no ponto baixo de base, fazendo um ponto baixo. E assim eu vou seguindo até preencher todas essas correntinhas com 7 pontos altos e prendendo ela nos pontos de base. Agora que eu terminei as 13 pétalas, faço 2 pontos de correntinha. Puxo assim para cortar aqui, deixando um bom pedaço de linha, pois depois vamos usar esse pedaço para costurar e formar a rosa. Agora eu vou utilizar uma agulha de costura, pego essa linha que deixamos, passo dentro da agulha. Venho aqui nesse lado e vou enrolando todas as pétalas assim. Vou ajustando assim. Depois que eu vejo que tá tudo certinho assim, é só vir aqui puxar a linha desse modo, venho passando dessa pétala aqui, dessa parte aqui para essa. Passo a agulha assim por dentro e puxo. Agora passo a agulha por toda essa parte, vindo aqui para o outro lado. Venho aqui com essa parte e essa parte aqui. Passo a agulha por dentro. E vou puxando assim. Venho por aqui. Puxo. Venho nessa parte aqui. Passo aqui. E vou puxando assim. Até perceber que tá firme.
Agora, para finalizar a costura, venho por aqui por dentro, aí corto aqui. E para não soltar esse fiozinho, é só queimar essa parte aqui. E assim está finalizada a rosa. Agora que temos a rosa pronta, vamos para a montagem do brinco. Pego uma argolinha, um anzol para brinco e alicates. Venho nessa argolinha abrir a argolinha com a ajuda do alicate, venho nessa pétala da rosa, passo a argolinha por dentro dela. Agora coloco o anzol de brinco . Ajustei aqui para fechar bem essa argolinha e está pronto o brinco. Eu fiz o mesmo no outro brinco e aqui está finalizado o par de brincos. Obrigada por assistir e se você está gostando do conteúdo, se inscreve no canal e compartilha para que outras pessoas também possam aprender crochê. Tchau!